Bem, esse aqui é o telhado do refeitório da escola. E como vocês podem observar aqui nas imagens, olha, vamos aproximar, tá vendo? Essas peças, elas estão cedendo. Dá para perceber, né? Aqui, inclusive, há comentários aqui na escola de que já cedeu, né? Você vê ali, olha. Vamos tentar pegar aqui do outro lado para vocês verem. Olha só, lá, ó. Tá vendo? O tanto que cedeu, o tanto que abriu. Olha essa peça de madeira. Tá vendo? Vamos tentar chegar ali próximo, ali o outro, ó. Tá vendo daqui, ó? Isso. Tá? Esse, repito, é o telhado da Escola Municipal de Ensino Fundamental Baixo Quartel, aqui em Linhares. Esse aqui é o telhado. E também há várias infiltrações e também vocês podem observar cupins aqui, ó, na madeira, ó. Tá vendo? São cupins aqui na madeira. Olha as paredes, a infiltração. Imagens aqui, ó, exclusivas do Norte Notícia aqui da escola. Olha a madeira, os cupins, né? E também está cedendo, né? Segundo aqui as informações, vocês comprovam nas imagens. As paredes. Olha a situação das paredes aqui da escola. Repito, essa aqui é a Escola de Ensino Fundamental Baixo Quartel, em Linhares.